Bem-vindos a mais um vídeo e hoje vamos falar sobre imposto de renda para quem investe nos Estados Unidos. Declaração, o que você tem que fazer, como que funciona? Nesse vídeo eu vou te trazer de forma bem didática o quanto você tem que pagar de imposto caso você venda uma ação, um REIT, um ETF na Bolsa Americana, como você deve fazer isso. Vamos comentar também sobre os impostos cobrados sobre os dividendos em dólar e também principalmente sobre o imposto sobre herança, que é algo muito comentado por muitos de vocês, e eu vou dar dicas aqui essenciais para quem quer aí se livrar desses impostos ou até mesmo diminuir o imposto sobre herança. Então fica até o final do vídeo que você não vai se arrepender e vai te ajudar muito nessa próxima declaração que você tem que fazer agora em 2023. Bom lembrar que esse vídeo é mais voltado para quem é brasileiro, tem fisco aqui no Brasil e investe na Bolsa Americana, nos Estados Unidos, no exterior. Primeiro vamos falar aqui sobre o imposto que você tem que pagar quando você faz uma venda de algum ativo lá no exterior, na Bolsa Americana, seja uma ação, um REIT, um ETF. A regra aplicada é a mesma. Então, já para adiantar aqui, quando você tiver ganho de capital, ou seja, lucro na venda de uma ação, de um REIT, de um ETF, você vai ter que pagar uma tributação aí de 15% sobre o lucro. É bom lembrar vocês que essa aqui é uma tabela progressiva, ou seja, você vai pagar 15% sobre o lucro se vender até 5 milhões de reais. Se vender entre 5 milhões a 10 milhões, já vai para 17,5. Ou seja, quanto mais dinheiro você vender na bolsa com lucro, maior vai ser o imposto de 15 a 22,5. Mas 99% acredito aqui das pessoas que estão vendo esse vídeo vão vender até 5 milhões, ou seja, vão estar aqui na tributação de 15%, que é excelente, tá? Dois pontos importantes aqui: se você tiver prejuízo, obviamente você não tem que pagar imposto nenhum sobre lucro porque não existiu. E que se você tiver lucro, como que você faz para pagar esse imposto? Basicamente você vai ter que gerar uma DARF aqui no Brasil em real, considerando esses 15% sobre o lucro que você teve, pagando o imposto aqui no Brasil, não devendo fazer nada nos Estados Unidos. Se você tem fisco no Brasil, declara as coisas aqui no Brasil, não deve fazer nada lá fora, só aqui. Então, no caso, só geraria uma DARF e pagaria, acabou. Só que aí a gente entra num outro ponto aqui muito importante, que é a isenção de imposto que você tem, dependendo da quantidade de valor que você vende lá fora. Então, só para vocês entenderem, se você vender uma ação, um REIT ou um ETF até 35 mil reais no mês, você é isento desse imposto que eu mostrei para vocês aqui de 15%. Isso é excelente, tá? Utilize isso a seu favor. Se forem vender alguma ação, algum REIT lá fora, tentem vender até 35 mil, até uns 30 mil para dar uma margem ali legal. Já que você não vai precisar gerar nenhuma DARF aqui no Brasil sobre lucro e vai entrar mais dinheiro no teu bolso. E só para vocês lembrarem, aqui no Brasil, a única isenção de imposto sobre lucro que a gente tem é em ações que vai até 20 mil reais. ETF, fundo imobiliário, vendeu, paga imposto, já era. BDR, mesma coisa. Então, essa é uma vantagem muito grande você investir no exterior, essa isenção de 35 mil reais para ações, REITs e ETFs. Então, só para vocês pegarem exatamente o que eu tô falando aqui, eu trouxe três exemplos na prática, tá? O primeiro deles é se você tivesse comprado 10 mil reais em ações, por exemplo, e vendeu ali seus 25 mil reais com lucro que você teve, ganhou uma boa grana numa ação que você comprou. Ou seja, comprou 10 mil reais numa ação e chegou a vender 25 mil reais daquelas ações. Nesse caso aqui, se vocês observarem, está abaixo dos 35 mil reais mensais, ou seja, é zero de imposto que a gente teria que pagar nesse tipo de operação. Já nesse segundo exemplo, eu trouxe também como se a gente tivesse comprado 10 mil reais em ações, REITs e ETFs. E que eventualmente a gente tivesse tido um lucro aí e vendeu a 20 mil reais nossas ações, tivesse ficado no 0 a 0 com os REITs e vendido os mesmos 10 mil que a gente colocou e ter saído no prejuízo aqui dos 10 mil, a gente tirou 5 mil dos ETFs. Se você somar o quanto a gente teria vendido aqui no mês, teria dado 35 mil reais. Ou seja, a gente não pagaria nada de imposto em nenhuma das vendas que a gente tivesse feito da ação, do REIT e do ETF, porque somados deu 35 mil, tá dentro da isenção. Agora, já nesse exemplo 3 aqui, é um pouco diferente. Se a gente tivesse comprado 10 mil reais em ação, REIT e ETF e vendido 20 mil reais em ação, 15 mil em REIT e 5 mil em ETF, isso aqui daria 40 mil reais, ou seja, ultrapassa os 35 mil de isenção. Nesse caso, se ultrapassar, é bom você tomar cuidado, porque você vai ter que pagar imposto sobre o lucro total da venda, independente, não é só sobre o que passou, não, é sobre tudo. Então, nesse caso aqui, só para vocês terem ideia, eu pagaria 15% sobre o lucro da ação, 15% sobre o lucro do REIT e no caso do ETF, como eu não tive lucro, não pago nada. E mesmo que eu tive prejuízo, isso não diminui nada, tá? Isso contabiliza como venda total no mês. Então toma muito cuidado, soma certinho ali o quanto você tá vendendo para tentar evitar passar os 35 mil e assim ficar com mais dinheiro no seu bolso. Um ponto importantíssimo a ser comentado é que, infelizmente, os prejuízos eles não podem ser compensados num possível lucro futuro que você tenha. Aqui no Brasil a gente sabe que isso tem, né? Se você tem um prejuízo num fundo imobiliário, por exemplo, você pode depois rebater isso num lucro que você tenha para pagar menos imposto. Só que lá fora não
existe isso. Teve prejuízo, esquece, já era, você não consegue rebater isso em nenhum outro lugar. Agora vamos falar sobre os impostos sobre os dividendos, que é algo que as pessoas também têm bastante dúvida quando começa a investir no exterior. A primeira coisa que você tem que saber é que, diferente do Brasil, nos Estados Unidos, como brasileiro, você vai ter uma tributação de 30% sobre os dividendos recebidos em dólar. Aqui no Brasil ainda não tem esse imposto, então o fundo imobiliário, a ação do Brasil na B3 que paga para você dividendos, você recebe ele 100%. Nos Estados Unidos você recebe 70%, né? Porque tira um 30% de imposto. Aqui no Brasil é bem provável que logo, logo tenha, tá? Lá no exterior já existe há muito tempo e aqui no Brasil já tá com muita cara que logo, logo vai ter. Mas nos Estados Unidos você não precisa se preocupar, porque esse imposto ele é tributado na fonte. Então quem fica responsável por recolher isso é sua corretora. Evno, Banco Inter, Nomad, XP, Investimento Internacional, qualquer outra corretora que você utilizar sendo brasileiro e receber dividendos vai ser tributado 30% na fonte e você já vai receber esses dividendos líquidos na sua conta. Ou seja, o que cair na tua conta de dividendo é o que você pode realmente usar. Então, como exemplo, para ficar muito claro aqui, se você fosse receber um dólar de uma ação de dividendos, na sua conta, na verdade, iria cair 0,7 cents, que você tiraria os 30% sobre um dólar, o que ficaria o 0,7. Outra dúvida que muita gente tem é, ah, Léo, beleza, paguei esses 30% aí sobre os dividendos no exterior, mas aqui no Brasil eu preciso pagar outra taxa? Não, tá? A gente tem aqui uma parceria, vamos dizer assim, com os Estados Unidos e que a nossa taxa maior que a gente tem aqui no Brasil para esse tipo de operação é de 27,5%. Ou seja, como a gente já está pagando 30% no exterior, a gente fica isento de pagar o imposto aqui no Brasil, porque senão a gente seria bitributado. Então não existe isso, tá? É um único imposto que é aqueles 30% lá fora que a própria corretora tira de você. E aí, um ponto muito importante, os dividendos, eles precisam gerar um carnê-leão aqui no Brasil para você mostrar para eles que você pagou esse imposto lá fora e que não precisa pagar aqui no Brasil. Você pode gerar esse carnê-leão todos os meses, não é obrigatório, mas pelo menos na sua declaração anual, precisa mostrar lá todos os dividendos recebidos e todos os impostos pagos. Já indo para a parte de declaração, esse ponto é bem simples, eu queria passar por ele aqui, mas é muito importante até por conta de algumas mudanças nas regras de imposto em 2023. Houveram sim algumas mudanças que beneficiam pequenos investidores, mas de qualquer forma eu acho importante, principalmente para quem investe no exterior, continuar declarando da mesma forma que sempre fez. Então, se você fez algum investimento no exterior, na bolsa americana ou comprou dólar, você deve fazer declaração no ano seguinte. Então, se você comprou alguma coisa em 2022, já deve declarar agora nesse ano de 2023. Se você não comprou nada até 2022 e começou a comprar agora, por exemplo, investimento no exterior ou dólar em 2023, só precisaria declarar agora em 2024. Você, além de declarar isso para a Receita Federal, você também vai precisar declarar isso para o Banco Central aqui do Brasil, ou mais famoso como o Bacen. Agora vamos para um outro assunto muito polêmico, já para finalizar, que é a parte de imposto sobre herança. Porque, não sei se vocês sabem, mas quando você investe no exterior, você tem uma tributação muito alta caso você venha a falecer e tiver que passar isso sobre herança. Essa taxa ali de herança, ela vai variar para o brasileiro entre 18% a no máximo 40%, o que é bem elevado, que deixa muita gente preocupada. Mas tem alguns pontos aqui que vão te ajudar bastante. O primeiro deles, você tem isenção total dessa taxa de herança em investimentos até 60 mil dólares lá fora. Ou seja, investiu até 60 mil dólares, isento de taxa de herança. Passou disso, vai ter que pagar uma taxa entre 18% a 40%, que vai depender muito de caso a caso. Mas calma que não faz sentido você deixar de investir por conta desse imposto. Ah não, Léo, vou parar tudo, ou vou investir até 60 mil dólares e depois não invisto mais. Bobeira, tá? Porque hoje existem várias alternativas que diminuem ou zeram esse imposto dependendo da estratégia que você utilizar, e eu vou citar aqui. Coisas que diminuem, mas não zeram esse imposto de herança nos Estados Unidos. O primeiro deles seria você criar um seguro de vida lá nos Estados Unidos, tá? Não pode ser seguro de vida aqui no Brasil, não. Tem que ser lá, num banco lá de fora, lá nos Estados Unidos. Não é difícil, como brasileiro você consegue fazer isso, não é caro também, mas é uma alternativa para diminuir esse imposto, não vai zerar, tá? A segunda alternativa, bem viável também, é você abrir uma conta conjunta com sua esposa, seu esposo em si, e colocar eles ali na mesma conta. Hoje, a maioria dos corretores aqui no Brasil já disponibiliza esse acesso e com certeza diminui a taxa que você teria que pagar sobre imposto de herança. Agora, Léo, como que eu posso zerar essa taxa? Existe essa possibilidade? Sim. Duas coisas principais que você precisa saber. A primeira delas, tem um tipo de investimento lá fora que você não tem esse imposto sobre herança, que é os famosos bonds. A renda fixa americana, aquela renda fixa das empresas, né? Que você compra uma dívida de uma empresa e basicamente ela te paga uma taxa de retorno ali em cima desse investimento que você faz. Eu já tenho vários vídeos aqui no meu canal falando sobre bonds, como eles funcionam,
falando como que você investe bons em renda fixa lá fora, eu vou deixar os cards aqui em cima, mas esse é um tipo de investimento que se você tivesse o dinheiro lá fora, ele não tem esse imposto sobre herança. Eu já vi umas piadinhas ridículas da galera falando que vai levar o celular no hospital, porque qualquer coisa já transfere tudo pra bond e não precisa pagar o imposto sobre herança, que a galera inventa hoje em dia, hein, meu Deus. Bom, e a outra forma que eu acho a mais interessante hoje em dia, tá, que isenta totalmente o imposto sobre herança, é você abrir uma offshore, que a galera fala, ou uma conta PJ, ou como se fosse um fundo de investimento, uma conta jurídica. Só que pra você abrir isso, o ideal é que você tenha um patrimônio aí de pelo menos 100 mil dólares, tá? E por que eu falo isso? Não existe valor mínimo, você pode chegar lá e abrir agora a conta offshore que você quiser, mas é que pra você manter essa offshore aberta, esse fundo aberto, você vai ter um custo anual aí de 3 a 5 mil dólares no ano. Então, se você tem um patrimônio um pouco baixo, não vai recompensar você ter esse custo tão alto pra manter esse fundo de investimento aberto, essa offshore aberta. Que, só pra vocês entenderem melhor, é basicamente abrir uma empresa lá nos Estados Unidos e você colocaria como sócio. Então, você seria um fundo de investimento que teria sócio. Você tem que colocar sócio ali dentro, senão não vai ter essa isenção, tá? Então, por exemplo, sua esposa teria que ser sua sócia ali dentro desse fundo. E vocês teriam todas as opções como pessoa física, tá? Não muda nada. Então, você pode investir da mesma forma. Você lá compra, você vende, faz tudo normal. Tem algumas questões tributárias melhores, mas que nem eu falei pra vocês, é caro. Então, você tem que ter um patrimônio um pouco mais elevado. Então, isso é muito importante, porque se você quer ter mais 60 mil dólares, pode compensar já abrir uma offshore lá fora. E é com certeza algo que eu vou fazer logo, logo, porque acredito que essa seja a melhor alternativa para quem quer zerar o imposto de herança e continuar aumentando seus valores, patrimônios lá fora em dólares sem muita preocupação. Fica a dica aí para vocês, tá? Se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar a curtida aqui embaixo e se inscrever no canal, que me ajuda bastante a gente crescer cada vez mais. E compartilha com seu amigo que tá com dúvida, investe no exterior, sobre imposto, dividendo, como funciona, porque eu tenho certeza que esse vídeo aqui vai ajudar bastante ele. A gente se vê no próximo vídeo. Valeu, até mais!